Muito obrigada, Sr. Presidente. Sr. Ministro dos Assuntos Parlamentares, vem-nos agora relembrar o compromisso assumido pelo Sr. Ministro da Segurança Social. Eu pergunto-lhe o seguinte, ó Sr. Ministro, mas essas propostas que o senhor aqui evocou, isso ainda não foi feito? Então os senhores ainda não analisaram onde é que podem cortar nas parcerias público-privadas, ministério a ministério? 2 anos depois de estar no governo, é agora que vem assumir o compromisso de uma coisa que nos disseram que já tinham cortado em todas as áreas possíveis de cortar e que agora tinham que ir aos salários e pensões. Mas nós registamos esse seu compromisso. Aliás, cada vez que um membro do governo abre a boca, estabelece um compromisso. O que nós podemos dizer é que este governo denota uma grande incapacidade, uma extrema incapacidade de governar, porque governa com base na política do logo se vê. Ou seja, agora vamos tentar cortar em determinadas áreas, como se não tivesse a obrigação de o já ter feito. Terminando este debate, os 3 milhões de pensionistas não ficaram a saber nada sobre o seu futuro e sobre o seu presente, porque têm um governo que é absolutamente incapaz de assumir qualquer tipo de compromisso.